Aí galera do moto.com.br, nós estamos aqui na série da entrevistas para avaliar a melhor compra de motocicleta. Hoje nós estamos na linha Custom, né? E aqui nós estamos com o Rodrigo Barão, que é um especialista nas Harley Davidson, nas Triumph, nas Custom em geral, e vai falar para vocês quais seriam as melhores dicas para vocês ficarem atentos na hora da compra. Vamos aí, Barão. Vamos lá, Marcinho, como vai? Obrigado, tudo jóia. Bem, amigos, para uma compra segura de uma motocicleta seminova, usada, principalmente se tratando de uma moto Harley Davidson, alguns cuidados que são muito importantes. Podemos começar com o estado geral dos pneus. Hoje os pneus, além de ser um item de segurança, é um item caro numa motocicleta dessas. Varia de 600 a R$2.000, dependendo do modelo, da marca e do acabamento que o pneu se encontra. Essas motos têm algumas características que devem ser muito atentadas, principalmente na parte mecânica, que seria o serviço do comando de válvula das motos Twin Cam, motor 1450, 1600, 1700 e 1750. Essa manutenção, a partir dos 40 mil quilômetros, deve ter uma atenção muito especial, porque se a gente perde a quilometragem em função do desgaste desses itens, o prejuízo pode ser muito grande. Então, o CAN Service compõe-se de esticadores da corrente dos comandos de válvula, alguns rolamentos, e é uma manutenção fundamental nessas motos a partir dos 40, 50 mil quilômetros. Outras coisas importantes nessas máquinas são motos muito pesadas, apresentam desgastes em função de peso e do nosso pavimento nos rolamentos de rodas. Então é sempre bom dar uma checada à qualidade e estado de conservação dos rolamentos. Por quê? As motos mais novas, que possuem freios ABS, os rolamentos são mais estreitos, são mais finos e o desgaste dele é mais prematuro do que das motos sem ABS. Então, uma manutenção que deve ser feita periodicamente, e isso em função do estado do nosso asfalto, do nosso piso, realmente pode comprometer com uma ou mais cedo, ou pode durar um pouco mais, mas merece uma atenção. Na parte elétrica das Harley Davidson, as luzes indicadoras do painel, onde aparece luz de óleo, luz do pisca, farol alto e luz do neutro, quando uma dessas luzes não estão funcionando, preste atenção, não é apenas a troca de uma das lâmpadas. Isso é um sistema, é um circuito inteiro, tem que trocar a peça toda. Então, quando vocês forem ver uma moto, não está funcionando a luz do neutro, não é só a lâmpada, é um circuito completo, é um painelzinho pequeno, eletrônico. Dá para consertar? Dá para consertar. Mas isso daí é um serviço que varia de R$400 a um pouco mais de R$1.000. Então também tem que tomar muito cuidado com isso. Outro item que também costuma apresentar, não é uma regra, mas de vez em quando a gente recebe algumas motocicletas com esse defeito, na verdade é a caixa de direção. Caixa de direção em função também do mau uso ou mesmo em função de pegar algum buraco mais acentuado, ela compromete com o tempo. Então preste atenção, porque a substituição da caixa de direção compõe desmontar a frente da moto inteira para substituir os rolamentos. Tá? Outra coisa importante da parte mecânica, que é uma característica da Harley Davidson, não é uma regra, mas de vez em quando a gente recebe moto até com baixa quilometragem, com vazamento no pé do cilindro. Então você percebe que o motor, ele tem uma pintura preto fosco, tem perto do cilindro, você vê uma transpiração, pode ter certeza que ali está vazando óleo. E é um serviço, uma média aí de R$2.000, R$3.000 para substituir as juntas do pé do cilindro. Essas são dicas muito importantes para você fazer uma boa compra, uma compra segura. Muitas vezes o preço de uma moto pode estar muito atraente, mas ela já pode apresentar alguns detalhes pré-existentes que, se for colocar na ponta do lápis, pode fazer a moto custar mais caro do que uma outra moto em melhor conservação. Aqui estou apresentando para vocês uma Fat Boy,
é o modelo da linha Softail, que é o modelo, é a linha que mais vende da marca da Harley Davidson. Ela também requer alguns cuidados, principalmente sim a atenção para o canservice, caixa de direção, rolamento de roda, são itens que merecem uma atenção, porque pode variar muito o preço do reparo. Então isso pode talvez ser um fator determinante para a compra da sua motocicleta. Uma outra coisa muito importante na compra de uma motocicleta Harley Davidson é que em algumas marcas e alguns modelos, acessórios não contam muito. Na linha Harley Davidson, os acessórios acabam sendo influenciadores de venda. Por exemplo, quem leva tem o costume de levar garupa. Sissibar é um acessório muito importante. O dono de uma Harley Davidson normalmente quer uma Harley Davidson com escapamento, com um ronco mais acentuado. Então coloca-se uma ponteira esportiva. Nesse caso, ele teve a preocupação de colocar um protetor de motor, um protetor de perna, muito conhecido como mata-cachorro. E são itens que você pode pôr na ponta do lápis e tenho certeza que isso vai fazer toda a diferença na hora de você fechar um negócio. Porque são itens que variam consideravelmente de preço, mas aqui, por exemplo, não tem menos de 4, 5 mil reais de equipamento agregado na moto. Mesmo não sendo peças novas, quando você vai colocar, você vai pagar o preço do balcão. Queria agradecer a atenção do pessoal da moto.com e fazer um convite para quem quiser conhecer a Company Motorcycle, uma revenda exclusiva Harley Davidson, com oficina especializada com ótimos profissionais, um ambiente muito bom, tanto para clientes como amigos e clientes amigos. Vocês são bem-vindos. Rua Guaipá, 822, na Vila Leopoldina.